Com os novos cursos da Faculdade Lourenço Filho, você pode mais. Se formando em 2 anos e investindo pouco mais de R$200 por mês, é a chance que você esperava para vencer na vida. São cursos em áreas com grandes oportunidades de emprego, como tecnologia, gestão e saúde. Além de cursos de bacharelado reconhecidos pelo mercado. Ciência da computação, ciências contábeis ou sistemas de informação. Com a Faculdade Lourenço Filho, você pode mais. Informações 4009-6000.